Fala galera, The Wolfman na área, dessa vez trazendo aí um vídeo antigo aí que eu gravei com os amigos aí jogando Gears of War 3 no modo besta. E fui eu, o Bad, o Jean e acho que o Thiago que gravamos isso aí já tem um tempinho já. E esse horda, esse modo de jogo é muito maneiro, é um modo horda, só que você joga do lado dos locusts. Gears of War 3 pra mim foi o melhor Gears lançado até hoje. Jogava muito isso daí. Não era viciado não, mas jogava bastante. E aí agora parece que é a produtora canadense Black Tusk Studios, que foi formada pela Microsoft para criar o Gears of War, que o estúdio já começou a produzir o novo Gears of War pro Xbox One. Em breve nós teremos aí Gears of War novo para nova plataforma, mas pelo visto não antes de 2016, porque parece que o jogo começou a ser produzido agora. Então deve ser lá pro meados ou final de 2016 que a gente vai ver isso aí. Tomara, né? Vem a continuação para nova plataforma. Mas parece, tudo indica, é que haverá uma coleção, né, com os outros Gears of War lançada, remasterizada para nova geração, como eles fizeram no Halo, né, The Master Chief Collection. Parece que ainda para 2015 vai haver um lançamento dos Gears of War anteriores remasterizados, totalmente remasterizados para nova geração. Vai ser um pack, como foi o Halo Master Chief Collection, vai sair de Gears of War ainda para 2015. Vamos esperar para ver. Esse aí vale a pena. Eu não sou muito fã de Halo, mas de Gears of War vale a pena. Pra quem é fã, acho que vale muito a pena. Se sair, com certeza eu pretendo pegar. E parece que a notícia foi revelada por Phil Spencer da Microsoft através da conta oficial dele do Twitter, onde ele diz: os líderes dos times estão envolvidos com a série há um mês, mas o estúdio colocou a mão em Gears of War na semana passada. Ou seja, essa notícia foi da semana retrasada. Não tem nem um mês que eles estão trabalhando no novo Gears. O negócio é esperar pra gente ver o que vai sair aí de novidade aí. Esse ano a gente deve ver muita especulação, foto, muita coisa sobre o novo Gears. E vamos esperar aí a coleção aí que vai sair, o pack remasterizado para nova plataforma, para Xbox. Eu tô curioso, realmente estou curioso, empolgado para ver. Então é isso aí, galera. Curte aí um pouquinho a mais do vídeo aí. E assim que tiver mais alguma nova notícia aí, eu vou tentar trazer para vocês aí. Valeu, um abraço, fui! Why do they resist?
Contact! Como então que ele pula mesmo, Pet? Isso. Aí, ó. Opa, um aqui na mão do outro. Caramba, puta. Aí, ó. Aí, Antônio, ó. Passa agora. Aí. A mãe da criança. Caralho. Tá de mal, velho. Grandão aqui é da hora, mano. Morrer aqui, dá mal dano. Agora vocês vão, eu erro com vocês, hein? Eu tô de canto. Tem que abrir caminho, cara. Galera, um ticker só. Pega só um ticker, ok? Provide me! Ticker executor, descobriu que é executor.
They know they cannot win. Why?